Que é isso, Enzo, que você tá comendo? Não tá tirando foto não, filho. O que você tá comendo? Hã? Que é isso? Que você tá comendo? Que é isso? Hã? Tá gostoso? Você é fitness? Sim, Então fala, eu sou fitness. sou fitness. O que você tá comendo? É o quê? Não ouvi. De bobo. Brócolis. É gostoso? Delícia, né? Quem foi que fez isso pra você? Não. Você agradeceu? Então agradece. Do mamãe. Não, antes de comer não tem que agradecer, você orou? Obrigado, mamãe. Não. E o Senhor Jesus, você não vai agradecer? Como é que agradece? Obrigado, mamãe.